Olá, internautas de Notícias de Belford Roxo. Nós estamos no bairro Vila Rica, de onde a cavalgada de São Jorge irá sair. Aqui ao meu lado está o Tanzo de Oxóssi, que é quem irá homenagear São Jorge vestido de guerreiro, representando o santo. Qual é o sentido da cavalgada? Por que vocês fazem essa cavalgada em homenagem a São Jorge? Porque o santo é guerreiro, lutou na Capadócia, defendendo o cristianismo, né? Levando a fé em Cristo, deixou tudo o que ele tinha de mais sagrado para poder defender o cristianismo, defender a fé em Cristo. E assim eu sigo tentando levar fé. Eu faço isso há mais de 25 anos aqui em Belford Roxo. Estou nessa luta aí, levando a fé num bairro desse que a gente vem vendo tantas guerras, tantas coisas não muito boas. Eu estou levando a fé para as pessoas. Essa daqui é minha mãe, já tem 72 anos, ela nasceu aqui. Eu dei início ao centro que já vinha do meu avô. E eu faço essa cavalgada aí de São Jorge para poder levar a fé para as pessoas, levar um dia de felicidade, as pessoas terem um pouco mais de paz e ter fé. Secretário Bruno Nunes, nós estamos aqui no começo da cavalgada, no bairro Vila Rica. Como é para você estar participando desse evento como secretário de Cultura do município de Belford Roxo? Secretaria de Cultura se sente agradecida pelo Tanzo por manter essa tradição que há mais de 20 anos aqui no município de Belford Roxo, nessa região do Maringá, São Vicente, Vila Rica, Roseral. Parabenizar o vereador Ney do Colonial, que também sempre está presente ajudando. É um orgulho nosso do prefeito Vaguinho, do Canela e da Daniela poder incentivar toda a cultura e tradição do nosso município. Hoje o nosso município passa pelo momento muito de dificuldade a termo de violência, e a violência ela é quebrada quando as pessoas aprendem a respeitar umas às outras, e a cultura é isso, cultura é respeitar o branco, o negro, o índio, o homossexual, o heterossexual, o evangélico, o católico, o candomblé, o da umbanda, e a cavalgada, os cavaleiros de São Jorge, tenta resgatar a paz, a harmonia e a solidariedade no nosso município. Vereador Ney Colonial, como é para você estar participando, incentivando a cultura dentro do município de Belford Roxo? É no meio de tanta violência, né, que a gente sofre hoje no município de Belford Roxo, que inclusive essa semana foi citada pelas autoridades falando sobre o crescimento da violência, né, da criminalidade. Eu acredito que isso aqui é mais um evento, né, comemorativo, que já vem muitos anos, o Tanzo vem trazendo essa procissão, né, o pessoal que é devoto de São Jorge. Eu, independente de religião, estou aqui sempre aqui acompanhando. Acho que isso aqui é importante, que une independente de credo religioso. Isso aqui é importante a gente fazer porque é a cultura. Que traga paz, prosperidade e caminho aberto a todos os moradores do Parque Renderal e adjacência. Senhor Jorge, que é o dono da residência, que faz uma feijoada dos amigos do Jorge, há 21 anos. Como é para você estar realizando mais essa feijoada, mais essa homenagem? Olha, eu realizo essa feijoada em nome do nosso glorioso São Jorge, em nome dos amigos, né, que contribuem para essa feijoada sair, e essa grande fé que a gente temos nele. Já tem vários milagres acontecendo. Graças a Deus, eu posso estar aqui falando isso, porque eu ainda sou um desses milagres que aconteceu. Então eu só tenho que agradecer
esse povo maravilhoso que ajuda a gente sempre na feijoada, os amigos. Agora, Vera, vocês estão encontrando a cavalgada que homenageia o Jorge. Como é para você receber isso aqui na sua casa, essa festa que eles fazem cavalgando pela cidade de Belfort Roxo? Olha, há muito tempo, há 21 anos, nós fazemos a nossa feijoada e juntamos a nossa fé e os cavaleiros de Ogum, de São Jorge. E a gente sempre fizemos essa receptividade para eles e eles nunca deixou que viesse juntar essa energia boa e trazer essa fé, essa coisa boa com todos nós. E a gente recebe de braços abertos, porque acima de Deus, o nosso Ogum é que faz a nossa proteção por essas caminhadas violentas dessa vida nossa aí afora. Começando lá na Vila Rica e encontrando aqui a feijoada dos amigos de São Jorge. Como é que é pra você? Mais uma defensora de Ogum de São Jorge. É um casal que faz parte dessa região para levar festa, amor, felicidade para todos que participam. Que festa bonita. E todo ano é feita essa festa. Eles têm maior amor em fazer essa comunidade aqui ser feliz um pouco, pelo menos por um dia. Encerrando essa homenagem a São Jorge nessa cavalgada, nós agradecemos pela sua audiência e não se esqueça de curtir e compartilhar a nossa página.